Bom, galera, eu queria lançar aqui nesse vídeo um desafio do bem, tá? Esse desafio consiste no seguinte: de você pegar o seu Instagram fazendo uma embaixadinha até um minuto e usar a hashtag aí InstaVerdeAquece. Cada pessoa que publicar um vídeo nas redes sociais, eu vou estar ajudando um morador de rua a mais. Ou seja, cada vídeo publicado, você diretamente vai estar junto comigo ajudando os moradores de rua na cidade de São Paulo. Hoje eu saio para fazer as primeiras gravações. Hoje não é um dia tão bom para mim, acabei perdendo minha cachorrinha de 14 anos, fiz a publicação aí na aba comunidade. Faz parte da vida, né? Os altos e baixos, as perder faz parte do conceito de aprender. E no vídeo de hoje a gente vai falar de categoria de base. Então não esquece, quer ajudar a nossa campanha? Você pode estar ajudando dessa forma, espalhando a nossa tag. E aí você vai estar ajudando o canal automaticamente a continuar com as ações sociais. Beleza? Conto com você para esse compromisso e vamos pro vídeo. Estamos aqui para falar de categoria de base. Não antes, tá? Queria estar aqui agradecendo o pessoal da V Créditos e também da 1xBet. Dá para ler aí? Eu vou explicar para vocês o que se trata aí a V Créditos e a 1xBet na descrição desse vídeo, agora com o final de Copa América. Inclusive, que surpreendente foi o Peru passando pelo Chile, né? Eu acho que nem o apostador mais azarão acreditava no resultado de 3-0. Mas enfim, a gente vai ter agora a final Brasil e Peru. Qual que é a sua aposta para essa partida? Lembrando que a V Créditos é onde você pode transferir o seu dinheiro para apostar no site aqui, ó, da 1xBet. Olhando para o site, é um site de apostas, tá? Você vai fazer seu cadastro, é simples, e as informações para isso estão aqui na descrição desse vídeo, as informações completas, beleza? Agora, galera, esse vídeo é para falar de dois jovens talentosos. Infelizmente, o Palmeiras perdeu um deles, né? Pro futebol italiano. Esse vídeo não é uma crítica à Sociedade Esportiva Palmeiras, mas talvez ao futebol brasileiro e também uma crítica social, que eu queria saber a sua opinião. Antes de mais nada, o River Plate apostou no Carrascal recentemente, que é um excelente jogador do meu ponto de vista, e tem um moleque da base deles que parece que já está até acordado com o Barcelona, não sei se já foi vendido, se não foi, não sei exatamente a situação, até porque jovem nessa idade eu acho que nem pode ter nenhuma transação, se penso eu, posso estar enganado, mas é o Cláudio Echeverri, ou sei lá, me corrijam aí. Vou deixar um trechinho desse moleque e depois a gente vai falar do Fábio Mondoni, beleza? Se liga aí. We'll be right back.
pessoal, ele é tido como o novo Messi. E eu posso ser bem sincero para vocês, acompanho demais molecada, futebol num todo. Esse moleque, ele é diferente, com certeza o River Plate vai ter muita alegria se manter esse moleque, né? Vamos ver se o River Plate vai conseguir manter ele, pelo menos para jogar ali com seus 17, 18, até os 19, 20 anos. Acho difícil, mas vamos ver se vai manter. O que aconteceu é o seguinte, infelizmente nós perdemos um jogador de futebol italiano, que é o Fabio Mondoni. Inclusive, eu falei dele aqui no canal há anos atrás, acredito que boa parte de vocês já conhecia o jogador. E o Fabinho, sim, ele era também tido como um novo Messi, um jogador de muito futuro. E eu vou até arriscar uma situação aqui, pode ser que eu erre, se eu errar eu venho aqui, como sempre errei, e eu peço desculpas, tá? Sempre quando eu erro, eu venho aqui, peço desculpas, porque sempre que eu erro, eu não tenho problema nenhum e vim aqui pedir desculpa pra vocês. Mas eu acredito que no futebol italiano e no futebol europeu vai ser só mais um. E eu vou fazer a minha crítica em cima desse só mais um, vocês vão entender daqui a pouco. No futebol brasileiro, esse moleque no mínimo chegaria no potencial do Roger Guedes. Que pensando em futebol brasileiro, o potencial do Roger Guedes é altíssimo, né? Eu acho que ele pode ser até muito maior do que o Roger Guedes, eu disse no mínimo, né? Mas enfim, fato é que a família do Fabinho parece que tinha aí, ao que eu apurei, obviamente se vocês quiserem que eu vá a fundo, tente contato com a família do menino, eu posso tentar e trazer uma entrevista exclusiva para vocês. Mas aonde eu apurei, a família dele optou em morar na Itália, porque tem como ter o reconhecimento de cidadania. Então o Fabinho acabou indo para a Itália, deixou o Palmeiras, e o Palmeiras pouco pôde fazer, por isso que não é uma crítica ao Palmeiras. Agora, obviamente é uma crítica social, porque perder esse jogador pro futebol europeu, esse menino podendo futuramente inclusive reforçar um grande clube europeu, até mesmo chegar numa seleção da Itália, infelizmente o Brasil tem perdido seus jovens talentos pro futebol europeu, pro futebol asiático, até mesmo para pequenos centros da Europa, né? Não são grandes centros. Quando a gente fala Turquia, eu acho que o futebol brasileiro tem como... eu acho que o futebol brasileiro já é maior que o futebol turco, obviamente. A Liga Brasileira mesmo, o Campeonato Brasileiro. Mas, infelizmente, a gente perde jogadores para futebol da Turquia, futebol da Ucrânia, pelo simples fato do clube precisar vender. Nesse caso do Palmeiras, não foi venda do jogador. Mas, infelizmente, a Itália foi mais atrativo para a família do menino, porque se tudo der errado, obviamente a educação desse menino na Itália vai ser muito melhor. Obviamente que o Fabinho não se encaixa na grande realidade da maioria dos jogadores. Por exemplo, como eu, quando joguei, eu não tinha, lógico, essa possibilidade de jogar no futebol italiano, né? Já era muito difícil, inclusive, para eu conseguir as conduções diárias que eu tinha que tomar para ir jogar nas categorias de base na qual eu passei. Então, a minha família, ela não se encaixa no perfil da família do Fabinho, minha família na época, né? A gente passou, infelizmente, alguns momentos muito difíceis. Então, obviamente, quando aparece uma oportunidade como essa, como apareceu o Fabinho, ou quando a família enxerga uma possibilidade como essa, dificilmente o clube brasileiro pode fazer alguma coisa. Enfim, a gente precisa melhorar muito nesse quesito, e a minha crítica é lógico que fica mais para a parte social, mas eu acho que o Palmeiras poderia investir pesado, tá, junto com a Crefisa e os patrocinadores que acreditam no clube, em uma faculdade, uma transição de uma escola mesmo. O Palmeiras tem uma escola, eu sonho em ver isso um dia no Palmeiras, uma escola que pode chegar assim a uma formação aí também de um ensino médio e até mesmo uma faculdade, tá? Hoje a gente tem a Faculdade das Américas, não é uma faculdade do Palmeiras, é uma faculdade que patrocina o Palmeiras, mas eu queria ver o meu clube com essa estrutura. Eu acredito que é possível sim fazer isso, fazer diferente, né? Olhar modelos aí nos Estados Unidos que já deram certo assim, que no mínimo, Palmeiras, você tá formando um cidadão. Eu acho que essa é uma crítica válida e queria, lógico, saber a sua opinião. Se acredita que é possível isso, eu acredito que sim, que é possível, mas é lógico que eu queria saber a sua opinião. E galera, vamos se sentir vivo. Hoje eu lancei uma campanha no começo do vídeo. Ajuda o canal, pega seu celular, pega uma bola de futebol, usa a nossa tag, você vai estar ajudando demais um morador de rua que nesse período de frio é bem complicado, tá bom? Comenta aqui embaixo o que você pensa a respeito disso. Desculpa hoje se eu tô um pouquinho mais pra baixo. Hoje definitivamente não foi um dia bom pra mim, beleza? Um abraço a todos, galera. Tamo junto. Até a próxima e valeu.